Boa noite. Sejam todos bem-vindos a mais um espetáculo do Conservatório Itajaiense de Dança, um projeto da Prefeitura Municipal de Itajaí, Fundação Cultural, com a coordenação da Pélagos Companhia de Dança. O objetivo do projeto é dar oportunidades a crianças da Rede Municipal de Ensino de Itajaí, com idades a partir de 8 anos, a estudarem o balé clássico. O projeto oferece aos alunos todo o uniforme, colã, meia calça, sapatilhas, transporte, local equipado e adequado para as aulas e todo o figurino para o espetáculo de fim de ano, além do conteúdo ministrado por professores qualificados pela Escola Nacional de Cuba. Em 2013, as aulas voltaram a acontecer na Casa da Cultura Didi Brandão, duas vezes por semana. Todos os alunos passam por duas avaliações anuais e, ao final do ano, recebem boletim e certificado para serem aprovados para a próxima série. Os alunos devem alcançar a média pré-estabelecida. A meta do conservatório é que as turmas cheguem até a formação completa de 8 anos da metodologia cubana de balé, dando a oportunidade de se tornarem bons profissionais no mundo da dança. Para ingressar no conservatório é necessário passar por uma seletiva que acontece todos os anos no mês de fevereiro. Em 2013, participaram as crianças da Rede Municipal de Ensino com idade de 8 a 12 anos. Esperamos repetir em fevereiro de 2014 uma seletiva para ingressar e formar novas turmas preparatórias. O projeto conta com 3 professoras: Sleide Stel, Mônica Navarro e Roberta Lamin, e tem na coordenação Mary Rosa. O espetáculo deste ano, Dança é Arte pelo Mundo, o conservatório irá passar por vários países que têm a dança um dos seus pontos principais de educação, arte e cultura. Foram 3 meses de trabalho dentro da sala de aula, ensaiando, coreografando, confeccionando os figurinos, montando a trilha sonora e vídeo para que tudo ficasse de acordo e bonito para o espetáculo desta noite. Nossos agradecimentos a todos os professores, alunos, pais, familiares, amigos e principalmente ao senhor prefeito Jandir Bellini e José Amandio Rossi, superintendente da Fundação Cultural, por oportunizarem e acreditarem na realização deste projeto.